Galerinha, deu ruim no cabeçote. Acho que foi o cabeçote ao menos, tá? A moto chegou funcionando na oficina. Quando eu tava levando a mão no punho assim, eu escutei um barulhinho de ar. Eu já tava desconfiado que a sede tinha ficado muito fina, porque não foi trocado sede. O cabeçote foi feito em cima da sede original. Só que a sede original, ela ficou exatamente do tamanho da válvula. Eu botei uma válvula de XRE 190 na admissão e ficou muito fina. Então eu tenho quase certeza que é isso aí. Eu tive que abandonar ali, preciso trabalhar, tem que fazer um servicinho. Tanto que eu peguei o Gol e tô indo na tornearia de novo, pegar um serviço que ficou pronto agora. E daí depois eu abro, deixa eu dar uma esfriada. Não só na moto, né, na cabeça também. Eu peguei, cheguei na oficina funcionando. Aí aquele bico era paralelo, né? Aí eu tenho um bico de CB Twister 250. Eu fui colocar aquele bico pra ver se o problema era o bico, porque eu tava com um de 300 paralelo, né? Porque o bico tava estranho, parecia que tava querendo gotejar, sabe? Eu tirava a mão, quando eu ia acelerar de novo a moto tava gorda, estranha. Cara, então eu não soube entender o que é que tava acontecendo, sabe? Mas enfim, acontece, né? Ninguém gosta de ter que abrir de novo a mesma coisa, né? Mas é azar, vamos lá, vamos abrir e já mostro pra vocês. Rapaziada, como vocês viram no vídeo aí, deu problema no cabeçote. O que aconteceu com ele, tá? Ele tá aqui. Essa sede aqui a gente teve que trocar, tá? A sede de admissão. Eu até ia mostrar tudo desmontando o processo, mas não dá. Eu ainda não consigo fazer tudo esses detalhes, entende? Eu preciso trabalhar. Então a gente trocou essa sede aqui de admissão, tá? Ele não tava vedando. O que aconteceu? Aqui eu coloquei válvula de XRE 190. E a válvula XRE 190, ela é mais curta e ela é 1,5 mm maior que o original. Então a gente abriu a sede no limite, a sede ficou muito fina e muito rasa. Então a sede estava deformando com o calor, é a única explicação. Tanto que até a pessoa que fez para mim disse que não soube explicar o que estava acontecendo. Então a gente colocou uma sede de admissão agora da estrada, tá? O cabeçote chegou da retífica, já não vou mexer em nada nele, ele estava assim. Também não vou dar acabamento nenhum, vai ficar assim do jeito que tá. Esteticamente não é bonito. Só que eu não trabalhei as válvulas aqui por causa da taxa, tá? Só que mesmo assim ela ficou com a taxa muito baixa. Eu baixei esse cabeçote 1,2 mm, pode ver aqui, ó, até que nem foi feito até o final. 1,2 e foi baixado mais no cilindro, e mesmo assim a moto ficou com a taxa muito baixa, porque aquele cabeçote, a câmera dele já era muito aberta, tá? Então a solução que eu encontrei, eu até não queria fazer isso, eu queria deixar esse pistão para usar numa outra oportunidade, tá? Esse aqui é o 4 mm que estava ali, certo? Ele já é um 4 mm de 150. Eu já tinha rebaixado ele, como vocês podem ver, mas mesmo assim ele não alcançou a taxa que eu precisava. Então a saída foi colocar o meu pistão Zaima 4 mm 61.3, né? Tá aí o bicho. Eu vou ter que tirar igual um pouquinho nele, né? Como eu tirei no cilindro. E eu peguei e fiz um teste com o pistão, os dois deixei na mesma altura, e coloquei fluido, e ele vai dar a taxa que eu preciso, tá? Ele vai elevar a taxa acima dos 12. Então eu vou tirar um pouquinho nele para ele ficar nos 12, tá? Eu vou tirar um golinho na cabeça dele só. As cavas de válvula, pelo que eu medi, eu não vou precisar mexer em cabo de válvula. Eu vou dar só para garantir mesmo, sabe? Eu vou dar uma limpadinha também. Aqui eu vou deixar ele bonitinho, já que eu vou ter que tornear ele, então eu vou deixar ele com a estética mais bacana, tá?
E então agora a gente vai usar um pistão Zyma 4mm nela, tá? Como eu falei, aquele pistão eu tava querendo deixar para usar em outra coisa, em outra moto, e eu não sei. Eu tava com dó de usar ele só porque tá difícil de conseguir o pistão Zyma 4mm, né? Então, já que eu tenho aí, vamos usar ele. Tá aqui, ó, a caixinha dele, tá? Então, vou tornear ele ali. Agora eu vou almoçar, na verdade, né? Daí depois a gente vai montar o cabeçudo nela e vamos ver o que vai dar nessa moto. Rapaziada, eu tava aqui medindo a taxa, tá? E já medi a taxa. Deu exatamente 12 para 1. Não era, eu ia até deixar um pouco menos até. Ou melhor, eu ia deixar um pouco a mais. Minha ideia ia dar uns 13 ali. Daí para eu poder medir e ver quanto que eu ia ter que tirar. Daí para minha surpresa eu montei e deu exatamente os 12 de taxa. Tá bom? Ficou uma taxa bem alta. Mas eu acredito que essa é a taxa que a gente precisa chegar, tá? Então agora eu vou tirar o cabeçote fora, que eu só coloquei ali, né, no junta velha e tal. Vou montar ele agora certinho e fazer funcionar essa moto. Sabadão, tá aqui a vermelhinha, tá o pistão bonitinho, né, cara? Zyma, é bem bonitinho. Vou tentar montar aqui. Ah não, peraí, cara. Agora temos a ferramenta necessária para montar o meu quadrinho, então, né? Tô dando ênfase por falar o meu quadrinho, porque eu sei que vai vir gente dizendo que não é 4, que não sei o que. Tá, que não é 4, só acredito vendo, sem problema. A gente pode ver. Vamos abrir e vamos olhar esse 4. Mas primeiro, não tem que correr comigo. E tem um cidadão aí que eu sei que vai querer muito correr comigo. Muito, muito, muito. Eu sei que tem. É por besteira, cara. Por besteira. Tá ali a medida, ó. Vamos ver se vai aparecer aqui. Zyma 61.3. Não sei se vai dar pra ver na câmera, mas tá ali. Rapaziada, pra quem não sabe o que é 61.3, já vou explicar. Vamos lá então, ó. O que é o pistão 4mm, tá? Tem gente que acha que, sei lá, pistão 4mm é um pistão, sei lá, cara, o que passa na cabeça, tá? Mas aqui, ó, a medida original é 50, esse aqui já tá um pouco gasto, né? É 57.3. A medida original standard de fábrica que vem na moto, certo? Então 57.3 mais 4mm, 57, 58, 59, 60, 61, 61.3. Então isso que é um 4mm, é uma medida 4mm maior do que a que vem de fábrica. Na Titan 160, ou melhor, na CG 160, na CG 150, a medida do pistão é 57.3, o 4mm é 61.3. Numa CB300 é 79mm. Então, 4mm é 83mm tamanho total, certo? O pistão 70mm, ele realmente é 70, ou 4,5 de CRF, cada um chama de um jeito. Mas a nomenclatura correta do pistão, né, é 4mm além do original, certo? Só para esclarecer, porque ontem até veio um aqui, ele só antes de eu fechar o motor, olha aqui o tamanho do pistão. É 61.3, né? 4mm dele, não sabia entender o que era o 61.3. Então já estou explicando nesse vídeo. Se você não sabe também, agora está sabendo.
Lá, ó. Não vai dar pra ver. Tem iluminação suficiente. Mas bem, rapaziada, tá bem encaixadinho lá, tá? Não tem nada de degrau, ficou certinho o TBI, tá? E agora falta botar escape, a vela, botar a sonda. Vou montar isso aí e já volto com a moto funcionando. Aí, rapaziada, liguei ela agora. Agora começou a marcar a sonda. Botei o tanque da branca, porque eu já liguei ela direto no metanol. E a minha bomba de combustível tá ali. Eu botei a minha bomba ali. Então por isso que tá o tanque. Eu nem vou mexer naquela bomba, vou deixar aquela bomba ali mesmo, tá? E pra mim eu comprei uma nova. Aí só como eu queria só ligar a moto, eu já liguei a moto ali. Agora eu vou dar uma fuçadinha na injeção, dar uma configuradinha, tá bom? Barulho faz, quero ver se anda. Deixa eu só configurar aqui tacômetro. Aí. Saiu fora. Galera, esse não é o vídeo, o final do vídeo que eu queria gravar, né? Que eu queria mostrar pra vocês. Mas aconteceu umas coisas aí nos últimos dias. Semana passada eu acabei fazendo uma cirurgia de urgência. Estourou meu apêndice enquanto eu tava fazendo o acerto da moto. Estão vendo aí, acabaram de ver o vídeo da moto. Aí eu saí para fazer um pré-acerto antes de eu gravar o vídeo dando uma volta com a moto, né? Então, nesse pré-acerto eu comecei a sentir dor, passar mal e eu tava andando com a moto para conferir sonda, essas coisas tudo. Acabou que eu nem voltei para a oficina, tá? Eu fui direto para casa. Daí minha mulher me ajudou. Eu comprei remédio para dor, comecei a sentir a dor muito forte, acabei indo para o hospital e veio a notícia de que eu estava com o meu apêndice inflamado a ponto de estourar. Então tive que acabar operando. E quem já fez cirurgia ou quem conhece quem fez sabe que a recuperação é lenta, é bem doloroso e a gente não pode fazer esforço nenhum. Hoje eu vim aqui para a oficina, estou aqui, mas não posso trabalhar. A moto está em casa, como eu estava testando a moto, eu fui direto para casa, a moto está lá. À tarde eu vou ver se alguém traz ela para cá para mim. Só que infelizmente esse vídeo vai acabar assim, mas eu quero ver se hoje é segunda-feira, dia 4. Esse vídeo vai sair hoje. E eu quero ver se eu já largo um outro vídeo também sobre uma matéria técnica sobre bico injetor, tempo de abertura de bico, coisas que eu acabei descobrindo e aprendendo da pior maneira possível. Por fim, a minha moto acabou quebrando 3 pistão e eu não estava conseguindo achar o problema. Mas achei que não era só um, é óbvio, né? E também aconteceu isso porque eu estava fazendo algo fora do comum que eu nunca tinha feito, estava fazendo um experimento. Acabou que meu experimento deu certo, sim, eu descobri
que não vai funcionar, mas deu certo, né? Consegue descobrir as coisas testando, né? Então agora eu acho que eu cheguei num resultado ok, porém faltou bico na moto. Eu vou ter que acabar colocando um bico auxiliar. Por que que eu estou colocando 2 bicos? Já vieram me falar, por que que tu não bota um bico trabalhado, um bico assim? Não, eu quero usar bico de moto que tem disponível no mercado. Porque quem assiste meus vídeos, quem tenta replicar, quem compra peça minha e tenta fazer em casa, às vezes não vai ter a mesma disponibilidade que eu tenho aqui. Então eu tento fazer as coisas de uma maneira que qualquer um consiga fazer, certo? Então é por esse motivo que eu coloco 2, colocar 3, 4, 10 bicos, não importa, mas eu vou fazer isso. É claro que eu vou fazer uma moto, estou fazendo uma moto de pista para mim, o meu objetivo é andar no Corridas Proibidas. Essa sim, não vai ter como usar um bico normal, né? Mas isso aí já é uma outra conversa, tá bom? Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Obrigado por quem assistiu, valeu!